pessoal, eu sou a Dreisa, professora do curso de gastronomia da Unifev. A graduação em tecnologia em gastronomia é uma graduação curta, em 2 anos o aluno já sai pronto para o mercado de trabalho. O curso já existe desde 2009, de lá para cá nós já formamos vários profissionais que atuam no mercado de trabalho. Então se você gosta de cozinhar, tem o sonho de se tornar um chefe de cozinha, vem para a Unifev também fazer gastronomia com a gente. A gente está aqui com o Marcelo também, estudante do curso de Tecnologia de Gastronomia do primeiro período. Obrigado, Julião. Olá, pessoal. Sejam bem-vindos e vamos começar a nossa primeira receita. Bom, hoje a nossa primeira receita é um macarrão de abobrinha. A gente vai precisar de poucos ingredientes. É uma receita fácil, prática. E a gente vai ensinar para vocês agora. Bom, então, para nós fazermos o macarrão de abobrinha, nós podemos utilizar 3 utensílios. Um é a faca, ou esse cortador do tipo apontador, que a gente vai girando e a abóbora já sai no formato de espaguete. Só uma observação, pessoal, que esse macarrão de abobrinha, ele não leva farinha, tá? Então, é uma alternativa para pessoas intolerantes a glúten ou que são alérgicas a glúten. Então é uma opção saudável. Você não precisa deixar de comer um macarrão por conta de ser calórico ou mais calórico ou menos calórico. Essa é uma opção bem saudável, leve e simples de ser feita. A gente tem 2 utensílios. Um é a faca e o outro que é um utensílio bem diferente, né, Dreisa? Isso. Então nós temos esse cortador em formato de apontador. É bem fácil de encontrar agora no mercado. Tem em bastante lojas de utensílios domésticos, utilidades domésticas. Mas se você não tiver esse utensílio, você pode fazer o corte com a faca, como o Julião vai mostrar agora. A gente já tem uma abóbora pré-cortada. Então a gente só precisa que as fatias, que você corte as abóboras no sentido longitudinal, bem fino, na espessura mais fina que vocês conseguirem. Tá? Agora o Julião vai mostrar como que é feito o corte. Esse corte se chama julienne. Quando nós vamos segurar a faca, a gente precisa ter firmeza. Então a gente abraça o cabo e o dedo fica para trás entre o cabo e a lâmina. Os movimentos, eles são de cima para baixo, quem trabalha é o punho e a ponta da faca não sai da tábua. Então a gente abaixa e sobe em movimentos contínuos para conseguir cortes finos. É importante também manter os dedos sempre para dentro para não ter perigo de a gente cortar a ponta do dedo com a faca. Com o apontador, você pega a abóbora, aí você tira essa pontinha que ela tem aqui. Aí você pode usar qualquer tipo de abóbora, a menina, pescoço, a paulistinha, qualquer tipo, a que você mais gostar, você vai e utiliza ela. Aí a gente pega, posiciona o apontador assim e só vai girando ela. Aí o macarrão já vai saindo pronto. Uma outra opção também é utilizar outros vegetais de formato cilíndrico. Então, no caso, a cenoura, nabo, é possível fazer com outros vegetais, não só abóboras. E é importante que ele seja longilíneo, né? A gente não vai conseguir girar alimentos que não caibam dentro do utensílio.
Essa é uma alternativa mais fácil para quem não tem muita habilidade com a faca ainda. É, não tem segredo, vocês estão vendo que é bem simples. Então fica aí essa dica. A gente vai precisar cebola picada, sal a gosto, pimenta do reino, alho picado, tomate cereja, azeite e a gente não pode esquecer da abóbora. Vamos lá, Dreisa? Vamos! Vamos colocar os tomates. Vamos deixar eles murcharem um pouquinho. Em seguida, nós vamos colocar as lâminas de alho. Com esse macarrão dá pra gente fazer vários tipos de acompanhamento, molho de carne, molho de frango, uma infinidade, aqui não tem limite, vai de acordo com a sua criatividade. Se você quiser fazer um molho de carne para um prato vegetariano, um molho de cogumelos, fica a critério de quem vai comer, do gosto de quem vai comer. Bom, agora que os alhos começaram a dourar, a gente já vai entrar com a abobrinha picada. Só lembrando que o sal a gente sempre coloca no final pra não ter perigo da preparação ficar salgada. Porque quando a gente vai adicionando sal, a preparação ela vai apurando e o sal do começo pode deixar a preparação salgada no final. Então o sal é sempre o último detalhe. E o ponto da abobrinha, ele é a gosto? Ele tem um ponto certo? Ele é a gosto. Porém, se nós passarmos do ponto, a abobrinha vai começar a perder o formato e desmanchar. Então, para ela manter esse formatinho de macarrão, o ideal é que a gente mantenha ela al dente. E isso a gente consegue ver, daqui uns 2 minutinhos ela vai murchar bem e vai ficar bem molinha. Então é bem rápido o preparo do macarrão, né? Bem rápido. Quem não tem habilidade também não precisa jogar dessa forma, tá? Quem não tem habilidade pode mexer com a colher, com a espátula, não tem problema. O intuito aqui é só abraçar todo o alimento e fazer com que todo ele entre em contato com a frigideira. Nosso xericão, tá muito, né? Bom. Gosta, também fica a seu critério, se não quiser colocar, não é necessário, mas pimenta do reino é sempre bem-vinda. É, o tempero do macarrão de abobrinha é opcional, né? A pessoa coloca o tempero que ela quiser, né? Sim. Bom, agora o macarrão ele já tá bem mais molinho, então eu já vou adicionar um pouquinho de sal. E vou conferir se a quantidade que eu coloquei foi suficiente. Garfo, por favor.
Agora nós vamos servir. Bom, agora eu vou empratar para vocês. É, aqui a gente vai usar esse prato aqui, o nome dele é chapéu, prato chapéu, e a gente vai usar ele para empratar agora, vou mostrar para vocês. Para finalizar, a gente pode colocar um queijo ralado. E uma folhinha de manjericão. Para finalizar, para ficar bonitinho, a gente pode dar uma limpadinha nas beiradas, nas bordas. E tá pronto para servir. Bom, pessoal, a gente finalizou o macarrão de abobrinha. Espero que vocês tenham gostado dessa receita. É muito saboroso, muito prático de fazer. E espero que vocês façam em casa e aproveitem essa receita. Então, o próximo prato é uma lasanha de repolho, né, Dreisa? Isso. Então, a gente vem com mais uma opção sem glúten para intolerantes ou alérgicos. Então, no lugar da massa de farinha, nós vamos utilizar as folhas de repolho. Nós vamos começar inicialmente desfolhando elas e depois nós vamos escaldar por no máximo 2 minutos, é bem rápido, e aí elas vão ficar assim bem maleáveis, tá? E aí a gente vai fazer a montagem. Então, para essa receita, a gente vai usar um molho à bolonhesa, o queijo e o presunto. Vamos fazer um molho agora? Vamos lá. Bom, gente, o molho à bolonhesa ele é bem simples. Vai a carne, a cebola, o sal e o alho a gosto e o extrato de tomate. A gente vai começar aqui com um fio de azeite. Só lembrando que a frigideira já está quente, tá? É importante que ela esteja quente para a carne não soltar água. Nesse momento ele é importante que a gente não pare de mexer para que a carne não forme grumos, tá? Ela precisa ficar bem soltinha. Então o bouillon vai mexer até ela perder essa cor vermelha e ficar marrom.
Bom, aqui a gente já refogou ela. Então, eu vou colocar só mais um fiozinho de azeite. A cebola. O alho. A gente mexe tudo. É, esse processo de colocar a cebola depois de ter refogado a carne é opcional também, tá? Vocês não precisam fazer. Se vocês quiserem refogar a cebola e o alho antes, também não tem problema. É só pra ficar mais crocante, mais al dente e a gente sentir todos os ingredientes. Aqui a gente mexe e deixa até a cebola ficar transparente. Aí a gente já sabe que ficou no ponto. Para adicionar o molho de tomate. Agora a gente adiciona o tomate. Mais uma refogadinha. Esse tomate, ele não precisa derreter aí. É interessante que a gente tenha pedacinhos de tomate nesse molho, tá? Então, se vocês não quiserem que tenha pedaços, vocês deixem refogar bastante até eles começarem a sumir. Bom, depois que o tomate ele deu uma desmanchada, a gente não precisa desmanchar ele todo. Porque, como a Dreza disse, é interessante ter uns pedacinhos de tomate. A gente pode adicionar um pouco de água. Depois disso, a gente já pode acertar o sal e a pimenta. Do reino é opcional. Cada um pode usar o tempero que quiser e o que mais gostar. Aí depois de adicionar o tempero, ele tá finalizado. E aí a gente já vai partir pra montagem da lasanha. A gente finalizou lá, trouxe pra cá e agora a gente vai começar a montagem. A montagem é bem simples. A gente vai sobrepondo as camadas. A gente começa com o molho, o repolho, o presunto e o queijo. E assim sucessivamente. Vamos começar aqui agora. Da lasanha tradicional. A única diferença é que a gente vai utilizar as folhas de repolho no lugar da massa tradicional de farinha com ovos. Não tem problema se a folha rasgar ou se precisar rasgar a folha. É só importante que a gente tampe todos os buraquinhos antes de dar sequência nas camadas. Thank you.
Depois de finalizado, a gente vai levar para o forno. O forno tem que estar pré-aquecido, 180 graus, até gratinar. Aí já é o ponto que a lasanha está pronta.